pessoal, bom dia da TV Rede Tony Play, aquela que não tem medo nem de aranha grande. Andei na cidade inteira para comprar uma máscara e não consegui. Eu tinha essa aqui de andar de moto, então vou fazer com ela mesmo, fazer o quê? Tudo bem? Nossa TV Rede Tony Play é do sul, vai do sul do Brasil ao norte. No caso, chapéu nordestino, lampião. TV Rede Play. TV Rede Tony Play. Do sul ao norte. Do Iapoque ao Chuí. Ok? Obrigado. Diversas notícias e entrevistas. Se você quer ser entrevistado. Pessoal, bom dia. É o Tony Play, presidente do clube de motos, triciclos, trailers, carros e automóveis. Aqui está o meu, fazendo uma reforma na minha casa. Meu trailer, dentro dele tem fogão, geladeira, chuveiro, duas camas de casal, tem tudo, a porta aqui atrás, meu pé de café, e estou reformando a casa aqui. Depois desse vídeo, para fazer uma demonstração do clube mundial de trailer, moto, triciclo, caminhonete, carros, Elvis Presley. Se você quiser participar, aqui está a minha moto, Lujua. Tem o triciclo vermelho, o outro triciclo, aranha, o Homem-Aranha. O mais famoso aqui é o tuk-tuk. Tuk-tuk. Tem um ovo caipira aqui, galinha caipira. Estou fazendo o fogão a lenha ali. As galinhas, ovo caipira. Meu pé de abóbora. Aqui, Tony Play. Do clube de motos, triciclos, trailers, caminhonete, automóveis, Elvis Presley. Ok? Inclusive, mostrar meu sapato. Mocassim vermelho. É um trailer antigo. Virou galinheiro, mas eu vou fazer a reforma dele. Quatro rodas, freio a disco. Ok? Obrigado.